Olá, minha galerinha do primeiro ano! E aí, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos dar início a mais uma aulinha. Você sabe que dia é hoje? Hoje é terça-feira, dia 9/2/2021. Para iniciar o nosso dia, nós temos que conversar com quem? Com o nosso amigão, Papai do Céu. E o que é que nós devemos fazer? Juntar as nossas mãozinhas e fechar os nossos olhinhos. Vamos lá começar? Papai do Céu, eu te agradeço por mais um dia. Obrigada, Papai do Céu, por me abençoar tanto e me livrar sempre do mal. Em nome de Jesus, amém. A melhor oração é amar. A melhor oração é amar. Quem não ama não sabe o que é rezar. A melhor oração é amar. Olá, primeiro ano, como vai? Legal! Olá, primeiro ano, como vai? Legal! Faremos o possível para sermos bons amigos. Olá, primeiro ano, como vai? Legal! Então vamos dar início à nossa aulinha de hoje. A nossa aula de hoje é de matemática. Vamos iniciar primeiro com os números que vêm antes e que vêm depois. Olha só. Qual é o número que vem antes de 21? Qual é o número? É o número 20. E qual é o número que vem depois do 21? É o número 22. 20, 21 e 22. Antes, 20, no meio, 21 e depois 22. Qual é o número que vem antes do número 29? Quem sabe? Quem falou 28, acertou. 28, 29. E qual é o que vem depois do 29? Número 30. 28, 29, 30. Qual é o número que vem antes do número 24? Quem é que sabe? É o número 23. 2 e 3. 23, 24, 25. 23, 24, 25. Então, a nossa primeira tarefinha é do antes e depois. Terminando essa, nós vamos para a nossa tarefinha da adição. Quem é que sabe somar? Por exemplo, a tia Camila, ela tem cinco coleguinhas e quer chamar mais três para a sua festinha. Quantos coleguinhas a tia Camila vai ter ao todo? Vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. 5 mais 3 é igual a quanto? 8. A tia Camila tem 3 laranjas e quer comprar mais 7. Com quantas laranjas a tia Camila vai ficar? 10. 7 mais 3 é igual a 10. Então, se você não souber fazer contando nos dedos, você faz bolinhas, tá certo? Capriche na sua tarefinha. Terminando a tarefinha de matemática, nós vamos para o nosso projeto Carnaval. Hoje é dia de aprender uma marchinha bem legal. Vamos aprender? A tia vai mandar o link lá do YouTube. Então, assista ao vídeo e aprenda a marchinha do Carnaval. E terminando, manda uma foto sua cantando a marchinha do Carnaval. Uma foto não, um vídeo. Manda um vídeo seu cantando a marchinha do Carnaval. Estou esperando, tá bom? Então, por hoje estamos encerrando a nossa terça-feira e amanhã eu espero por você. Beijinho no coração, fique com Deus!